obra dessa. Já foi lá. Já foi quero lá. Uma figurinha não, dessa. Não, não, não. Essa figurinha vai ficar bonita. Oh, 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 depois eu quero um figurinho. Não, eu quero falar. Um gente, eu quero dar um abraço aqui, ué. Um beijinho pra ter, eu quero abraçar. Acabou? Acabou. Opa, você viu, velho? Pode ir,